Alexandre XRE 300, falando diretamente de Bonança, cidade de Moreno. Vamos passar aqui ao lado da feira. Feira animadíssima. Você encontra de tudo, viu? Fruta, verdura, carne, souvenir e derivados. Olha, bronze verde. São verde limão. Você está no estado de Pernambuco. Mata Atlântica é bonita, viu? Vamos conservar. Remendos que tem aqui são absurdos. São verdadeiros quebra-mola. Mata Atlântica e sua exuberância. YM1268, não sai da faixa da esquerda nem a pau. Juvenal. Lembrando aí os vídeos de observações diárias. Dar um pouco do próprio remédio para ele.
bon, là. Aqui, velho, pra ter essa visão da natureza. Mas às vezes o motorista chateia um pouquinho. E aí, perco tempo aqui? Faixa, dois faixas. Não vai sair, né? Aqui, pegar ali, o cara não acordou ainda, né? São 6h53 da manhã. Deixa o cara dormir. De você acordar cedo é que quando dá 8 horas da noite você já tá cambaleando de sono. Mas uma das melhores visões da natureza é nesse horário, bem cedinho.
Jonathan, super educado. Tá na faixa dele, da direita. Ultrapassou a moto ali pela esquerda, logicamente, e voltou para sua faixa. Lembrando que ele deu a distância. Ultrapassou a moto, deu uma distância e depois voltou. Lembre-se, quando você fizer uma ultrapassagem, espere um pouquinho para depois voltar para sua faixa, porque você acaba assustando, dando tranca, né, no motorista que está à sua direita. A não ser que você queira dar um tranca de propósito, porque o cara não tá lhe enchendo o saco. Mas não é aconselhável de jeito nenhum. Rapaz, você lavar a moto aqui é complicado. Você tem que lavar para manter até a sua segurança, né? A moto bem cuidada é mais segura. Mas todo dia chove, meu amigo, aqui em Recife. Estamos no mês de setembro. Caramba, mês de agosto foi todo de chuva. Mês de julho choveu. Não me lembro de junho, parece que de junho começou com sol ainda. Estava num período de estiagem. Mas quando terminou o período de estiagem, agora é só período de chuva. Por isso que dizem, né, que aqui no Brasil, pelo menos aqui no Nordeste, só tem duas estações, estação do sol e estação da chuva. Aqui na faixa da esquerda, tô olhando o retrovisor, não tem ninguém. O pessoal ficou tudo lá para trás. E é claro, se chegar alguém, ou eu acelero ou eu encosto para a direita para o cara passar. O correto é você ir para a direita. O vídeo já deve ter completado mais de 10 minutos. Quero agradecer a você que acompanha o canal. Que assiste, que comenta, se inscreve, deixa o seu like. Deixe seu comentário. Conte aí sua história. Você gosta de passear de moto? Curtir a natureza? Comenta aí. Faço questão de ler seus comentários. Valeu, grande abraço, até mais.